Fala guerreiro, seja bem-vindo. Sou o Jack, seu coach favorito, especialista em reconquista amorosa, mas principalmente desenvolvimento pessoal. Puxadinha na orelha para você entender que tu é mais do que imagina e melhor do que pensa. Dica de hoje, Jack, por que que eu não reconquistei minha ex até agora? O que que tá acontecendo? Porque você não presta atenção nos mandamentos da reconquista. Mude sua mente para que ela veja você de outra forma. Quer saber os detalhes? Fica comigo até o final do vídeo, guerreiro. Vem aqui. Fala guerreiro, brincadeiras à parte, vamos seguir. Como é que você quer reconquistar se você tá espumando de raiva, bravo pra caramba, parece um bicho bropo, um bravo, bruto, e aí não aguenta? Como é que você quer reconquistar? Não tem como. A pessoa, ela deixou você, e quando ela deixou você, também esse seu jeito de ser, esse seu jeito ignorante de ser, o seu jeito de pensar, o seu jeito marrento, pode ter sido um empecilho também. Então você tem que mostrar total mudança quanto a isso para poder fazer o quê? Ser uma outra vertente, uma outra pessoa, um novo avatar. Eu falo isso direto. O que que é o rebote? Um cara diferente de você, né? É completamente diferente. Então faça diferente. Mostre que você tem outra vertente. Muda, mano. Muda a estrutura, muda o mindset. Se permita ser feliz, não fique enrolando achando que a vida é simplesmente o fato de que você pode, que você está indignado e que você não concorda com o que ela fez, sabe? Porque ontem ela te amava e hoje ela não te ama mais. Mano, já passou. Aceita que dói menos, presta atenção no que eu estou te falando. Aceita que dói menos, tal. Uma coisa que eu falo sempre nessa pegada, até anotei aqui, ó. Tudo que acontece conosco é pra gente e não é com a gente. Se é pra gente, significa que aquilo é pra mim um momento que eu preciso refletir e evoluir. E não simplesmente algo que eu tenho que ficar me corroendo. Porque nada vem por acaso, sabia disso? As coisas, elas têm uma possibilidade de mudança, elas nos vêm que precisam mudar. Então, ou nós... Já ouviu aquela coisa? Duas coisas que acontecem na vida. Você muda no amor ou na dor. Às vezes, no amor, você não viu. E a vida vai lá e fala, pô, já que você não aprendeu, eu vou te mostrar como é que é. Toma. Aí você toma uma rasteira e fica meio doido e fala, o que é isso? É a mudança. É o seu merecimento. É que você estava acomodado. E aí não conseguiu fazer com que a mudança fosse vista. E por isso você estava na merda. É exatamente isso. Porque quando você não muda, você não quer evoluir, você vai ficar na merda. Então, a grande sacada é, muda a cabeça, muda o paradigma. Tanto é, por isso que eu falo, galera me pergunta, Jack, pô, eu comprei um curso seu, Superando Relacionamentos, muito top, tá aqui na link da descrição até. Eu comprei muito top, da hora, pô, consigo reconquistar, tal, e, putz, mas eu tenho que mudar? Caralho, meu curso todo, eu ainda pergunto se tem que mudar? Muda a cabeça, muda o mindset. Seja uma nova versão. Mostre que você pode ser melhor do que imaginaram que você seria. Mostre, mas não mostre a ela, mostre ao mundo que você é melhor, muito mais do que pensa e melhor do que imagina. Por isso que eu bato na frase, bato esse bordão direto. Você precisa disso, guerreiro. Quando você entende a vida dessa forma, acabou. A vida se rende a você e ela te permite só a entregar a escada da prosperidade, e aí você só vai seguindo degrau por degrau, beleza? Tamo junto. Se você quer fazer parte, eu convido você a fazer parte do grupo do Telegram, o link tá aqui na descrição, clica aí, faz parte, tem muita dica, dica todo dia. Se você gosta de mais chegada no Instagram, se prepara, todo dia no Instagram tem um story, manhã, tarde e noite, eu acordo bem cedo, vou colocando as coisas lá para você colocar, bastidores, tudo, alimentação, mas não é dica de culinária não, presta atenção, tá? É só pra você acompanhar o game, porque a galera curte. Valeu? Tamo junto, sucesso a todos, fiquem com Deus. Valeu, shalom.